A Polícia Militar foi chamada para o atendimento da ocorrência ainda na tarde do último sábado, 31 de outubro. De acordo com as informações, duas pessoas haviam sido baleadas em uma propriedade rural situada na região do Pequi. Uma equipe do SAMU esteve no local, mas nada pôde ser feito, já que as vítimas estavam mortas em consequência dos disparos que acabaram sofrendo. Peritos do Instituto de Criminalística compareceram ao local, juntamente com investigadores da Divisão de Crimes contra a Pessoa. Tudo foi devidamente periciado e os corpos liberados para o exame de necrópsia no Instituto Médico Legal. As vítimas foram identificadas como Agnaldo Bezerra, 41 anos, e Alice Jacomassi, 62 anos. De acordo com os levantamentos iniciais, Alice era a proprietária da chácara e Agnaldo estava na propriedade para fazer serviços gerais. Os dois teriam ido atender uma pessoa que chamou Alice nos fundos da propriedade. Os outros colegas de serviço de Agnaldo, que também estavam na chácara, apenas escutaram os tiros e encontraram os dois mortos. Um senhor entrou em contato via 190, afirmando que tinha recebido a informação de que o filho dele havia sido assassinado na região rural próximo ao presídio da Mata Grande e precisava de apoio para deslocar até o local. A Polícia Militar, então, acionou uma guarnição para vir junto com o senhor até a região da qual ele tinha conhecimento. E chegando aqui, nós nos deparamos com dois corpos, né, duas vítimas, a princípio aí um duplo homicídio, e uma testemunha que estava presente na chácara. Pelos levantamentos iniciais, eles estão mortos a uma distância considerada da casa, né? Sim, a testemunha que estava aqui presente afirmou que é funcionária da dona da chácara, tanto ele quanto a outra vítima, que é um homem, né? Esses dois eram funcionários da chácara. E a vítima disse que tinha percebido alguém se aproximar da propriedade e iria lá falar com essa pessoa. E um desses funcionários que foi a vítima acompanhou a dona da chácara para ter essa conversa. E o outro pedreiro ficou na casa. E quando ele estava lá na casa, ele escutou disparos de arma de fogo. E alguns minutos depois, quando ele saiu para procurar os dois, encontrou os corpos das vítimas.